Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. E essa semana é um especial para as alisadas e alisados desse Brasil e desse mundo. Então, eu comecei aqui falando das progressivas e depois vou fazer um outro vídeo com indicações de produtos para quem faz guanidina, quem faz hidróxido, tioglicolato, que são químicas alcalinas, né? Químicas de alisamento alcalinas. E se você gosta muito de comprar coisas na internet, né? Você gosta de economizar, comprar na Shopee, no Amazon, que já é uma forma de economizar, né? Porque são sites que tem frete grátis, geralmente. Você pode ter um benefício ainda maior se você utilizar a plataforma do Cuponomia. Baixa o aplicativo, se cadastra aqui pelo meu link, que eu sempre deixo um box de informações, que você já ganha R$ 5 aí para a sua primeira compra, né? E o Cuponomia, ele realmente oferece cashback, dinheiro de volta direto na tua conta. A partir de R$ 20 você já pode reaver esse dinheiro aí. Então, assim, você vai juntando, né? Ah, vou comprar o um pano de prato na Shopee, mesmo que seja, sei lá, 2%, 1,5%, você vai acumulando aquele dinheiro ali. Quando você vê, já tem um dinheiro na sua conta do Cuponomia, você pode reaver esse dinheiro para sua conta para pagar alguma conta, né? Que a vida da gente é pagar a conta, né? Então, vamos aproveitar os benefícios da internet, né? Então, voltei aqui hoje com vocês para trazer a versão das importadas para os cabelos progressivados. Então, é basicamente o mesmo pensamento do maleabilidade, maciez. Não precisa, ah, hoje eu vou fazer H, hoje eu vou fazer N, hoje eu vou fazer R. Até porque a maioria das máscaras, especialmente as importadas, vem com tudo misturado, né? Então, você tem que pensar assim: o que é que essa máscara está prometendo? Qual o benefício que ela está me prometendo? E não a etapa do cronograma, tá? Porque senão vai ficar, nossa, vai acumulando produto, e aí, nossa, eu tô precisando de uma máscara de reconstrução. Mas quando você vai ver, a cara de hidratação já tem queratina e você não viu. Então, é bem importante prestar atenção na composição dos produtos, tá? Então, eu vou começar aqui com uma máscara que salvou muito o meu couro cabeludo quando eu tive problemas de queda, né? Acontece muito problema de queda, alta oleosidade, por causa progressiva, né? Ah, mas a minha cabeleireira não passa lá no meu couro cabeludo, mas o vapor de quando ela está fazendo a escova vai todo pro seu couro cabeludo, amiga. Então, causa dano sim, né? Causa dano no couro cabeludo. Então, esse produto aqui ajuda muito, a Hidra Paisan da Kerastase. É uma máscara maravilhosa que me ajudou muito quando meu cabelo era bem oleoso por causa da progressiva. Então, ele é assim, um gelzinho. Você não dá nada por ela, mas é uma máscara que tem muita tecnologia, que não escreve na fórmula, tá? Não é uma máscara que eu gostava de usar no meu comprimento, e muito menos hoje em dia, né? Com transição capilar, mas é a máscara para o couro cabeludo, especialmente para o couro cabeludo, liberada para a técnica de no poo, deixa o couro cabeludo bem fresquinho. Ela tem extratos botânicos, é que você sente assim o cheiro de extratos botânicos cuidando lá do seu couro cabeludo. Então, realmente vale muito a pena você ter pelo menos uma máscara que cuide do couro cabeludo, tá? E claro que é muito importante, até mais do que máscara, a utilização de shampoos que tratem o couro cabeludo, tá? Fiz aqui um top recentemente de shampoos que tratam o couro cabeludo, que ficou top das galáxias. Então, se você não viu, vou deixar aqui o link pra você ver. Porque, assim, às vezes a gente pensa assim: ah, eu quero um shampoo hidratante, eu quero um shampoo nutritivo. E o couro cabeludo, amiga, o que é que tu faz com ele? Então, existe muito shampoo que trata o couro cabeludo e, ao mesmo tempo, trata o cabelo, né? Como é o caso do shampoo da Kerasys. Todos os shampoos da Kerasys, eles são maravilhosos para quem tem progressiva. Porque eles não têm pH muito alto, não vão arrancar tua progressiva, tá? Enfim, já tá falando de shampoo. Que é a louca do shampoo, né, gente? Não pode deixar de falar muito, né, sobre shampoo. Mas vamos lá continuar. Uma próxima aqui que é maravilhosa para quem tem progressiva é a Peptide Repair Rescue. Eu tenho essa aqui de cabelos finos, tenho de cabelos grossos, mas eu ainda não testei. É uma máscara que sim, ela vem com queratina, mas assim, uma queratina mais suave, sabe? Você assim, tem gente até que faz assim: ah, eu senti só hidratação. Por quê? Não é um resultado enrijecedor. Pelo menos eu nunca senti resultado enrijecedor. E eu lembro que eu gostava muito dessa máscara quando eu tinha progressiva no meu cabelo, tá? Ela é assim, molinha, tem um cheiro floral magnífico, muito cheirosa, tá? Então ela vai fazer muito bem aí pro teu cabelo, trazendo fortalecimento, hidratação e fortalecimento. Não vem nada de óleo na composição, tá? Seria uma máscara hidroreconstrutora. Uma outra máscara aqui maravilhosa, assim, que na realidade eu me apaixonei ela mais na segunda aplicação do que na primeira, né? Que é essa aqui, a Sebastian Penetrate. A Sebastian Penetrate, ao meu ver, tá? Na minha opinião, na utilização do meu cabelo, pode ser que eu esteja enganada. Quem teve experiência de corte químico e usou essa máscara que funcionou, deixa aqui no comentário, porque eu quero saber, tá? Mas pra mim não é uma máscara de SOS, não é uma máscara para um dano 4 de cabelo. Ela é uma máscara fortalecedora, mas que vem com óleo também. Então ela cuida da flexibilidade e do preenchimento do fio. Ela não vem com queratina na composição, ela vem com proteína da seda, né?
proteína da seda, para quem não sabe, é uma proteína que ela traz muito poder assim, de deixar o cabelo mais macio, deixar o cabelo mais preenchido, dá força pro cabelo. Então, ao contrário da queratina que pode enrijecer o teu fio, a proteína da seda traz maciez. Então, essa máscara aqui me conquistou muito e no meu cabelo aparece mais a etapa de nutrição. Pode ser que se meu cabelo estivesse precisando mais de reconstrução, eu sentisse, né? Nossa, realmente trouxe aquele preenchimento, aquela força toda. Mas pra mim, ela é uma máscara boa, mas assim, é uma máscara mediana. Mas se você encontrar ela assim por um valor bom, né? Por exemplo, essa aqui eu comprei por, acho que foi 150, 120 na Black Friday do ano retrasado. Aí vale muito a pena. A pequena por 80, R$ 90 ainda vale. Então, realmente é uma máscara muito boa. A minha já tá até mais leve, assim, que de vez em quando eu uso ela. E eu uso pra valer. Quando eu uso, eu pego a bicha realmente pra valer. Uma próxima aqui é uma máscara fortalecedora, mas através da hidratação. É uma máscara que não traz fortalecimento, deixar o cabelo duro, sabe? De trazer preenchimento, não. É uma máscara hidratante, ela vem com ceramida também na composição. Vem com biotina, que é a Enforcer, tá? Então essa máscara aqui, ela vai evitar a quebra do teu cabelo através da maciez que ela proporciona para os fios. Então maciez é tudo que o cabelo progressivado precisa, gente. Porque o cabelo progressivado, baixo pH, como eu falei no outro vídeo, né? É um cabelo afinado, um cabelo verticalizado ali, totalmente envernizado. Ele fica meio sem maleabilidade. Eu lembro que minhas pontas, né? A pior parte da progressiva é as pontas que fica assim, então... Realmente tem que usar produtos de hidratação pura, assim como esse aqui. Então, é uma máscara muito boa, uma máscara assim, bem fluidazinha também, mas uma das máscaras que eu mais usei já aqui em casa é em fossa. Eu gosto muito, até assim, para efeito rebote e reconstrução, eu uso ela, porque eu sei que ela vai me doar muita maleabilidade, tá? Ela é perfeita, gostei muito dela. É, inclusive, ela foi reformulada, né? No caso, trouxeram uma nova roupagem, não sei se continua a mesma fórmula. Mas eu ainda não testei, ainda não usei, ainda não tenho, nem olhei ainda a fórmula, tá? A próxima aqui, que também é da L'Oréal, Absolute Repair Gold Quinoa. Essa aqui é a Golden. Essa aqui é a máscara dourada, mas a outra máscara também serve, né? A de cabelos grossos. Então essa minha aqui tá nova, novíssima, porque... Já contei a história aqui pra vocês, que a minha cliente comprou nas Americanas, numa loja que eu gostaria muito de poder dizer o nome. Ela comprou falsificada e eu fiquei com pena dela e perguntei se ela queria, né, comprar a minha. Eu queria oferecer essa aqui pra ela, mas não, eu quero a usada mesmo. Aí beleza, aí eu peguei e vendi a usada pra ela. E essa aqui tá lacrada, novinha. Mas é uma máscara muito boa, que traz preenchimento e bastante maleabilidade pro fio. Não era uma máscara que eu gostava na época que eu fazia progressiva, mas muita gente que faz progressiva gosta dela, né? Porque ela tem baixo peso, ela não é aquela máscara cheia de óleos. Já a outra, a Gold Quinoa de cabelos grossos, é a mesma composição praticamente, sendo que a outra de cabelos grossos, ela vem com cetil éster, que no caso ela traz aquele toque amanteigado para a máscara, sabe? Um óleozinho assim a mais. Não vem mais com ceramidas, pelo menos essas versões que eu tenho, mas são máscaras espetaculares, gosto muito. Por falar nisso, hidratação, é aqui a Hydrator, K-Pack Hydrator. No caso, essa máscara aqui, ela é o último passo dos quatro passos. Então, ela é o produto que vem pra trazer maleabilidade depois daquele tratamento mega reconstrutor, né? Então, essa máscara aqui, ela é incrível. Ela tem o que você imaginar aqui na composição. A composição dela é muito grande. Já trouxe resenha aqui no canal, tá? Era uma máscara que eu já amava, mesmo a versão antiga, né? Na época que eu tinha progressiva, dava muito brilho, maleabilidade, maciez, tudo bom pro meu cabelo. Então, já gostava dela e agora eu gostei mais ainda. Eu sinto, assim, um toque maior de nutrição com ela, sabe? Assim, não é uma hidratação pura. Então, Joico nunca vai ser nutrição pura, nunca vai ser pura reconstrução, nunca vai ser puramente hidratante. Tá? É tudo misturado, né? Então, eles colocam, assim, a proporção. Por exemplo, em relação à outra, né? A Moisture Recovery, que basicamente é a mesma composição, que é quase a mesma composição, a Joico Moisture Recovery vem mais carregada de óleo, né? Essa aqui vem com o mesmo óleo que vem na Moisture Recovery, sendo que aqui vem o percentual vem menor, entendeu? Então essa máscara aqui, ela é divina, ela é maravilhosa. Se você vê na promoção, pequena, média, grande, compre dela, porque ela é muito, muito boa, vale muito a pena, especialmente para quem tem progressiva. Uma outra máscara aqui muito boa para quem tem progressiva, eu diria assim que ela é primordial, ela atua nos danos de 2 a 3 no cabelo, que é essa aqui, a Resistance Extensionista. Essa minha aqui tá lacrada, porque eu tinha uma pequenininha, mas eu doei, né, pra uma amiga minha que tava precisando, uma pessoa justamente que tava passando por quebra, por progressivo. Então esse produto aqui, ele chega chegando, gente, ele trata realmente os níveis do cabelo.
trazendo força pro cabelo, sem trazer enrijecimento, tá? Então é uma máscara muito boa. O shampoo dela é mais ou menos, mas a máscara é simplesmente incrível. O leave-in, se você tá com o cabelo muito afinado, o cabelo se partindo, mas mesmo assim, gosta de fazer fonte de calor, invista no leave-in dessa linha. Eu não gostei do leave-in, porque meu cabelo hoje em dia ele não tá tão danificado, né? Mas assim, o cabelo mais danificado é aquele leave-in. É top das galáxias, né? A máscara Force Architect também, mas a Force Architect, ela estaria ali num grau de dano menor, né? Apesar que eu acho que também seria bom pra quem tem progressivo. Então, extensionista, Force Architect, terapista, mas se o cabelo estiver partindo mesmo. Claro que quem quer usa, né? O cabelo fica bonito do mesmo jeito, mas assim, ela é para um cabelo mais danificado, seria assim, um cabelo que é tingido, mas faz progressivo, um cabelo que é progressivado, mas faz descoloração, sabe? Então, seria mais ou menos esse pensamento, mas se você quiser, você investe. Uma outra aqui, esplêndida, espetacular, maravilhosa, é a máscara da Dercos, a anti-rigidez. Esse aqui é um recêutico, né? Ou seja, é um produto que é como se fosse um dermocosmético pro cabelo. Não é pro couro cabeludo, tá? Couro cabeludo, quem atua é o shampoo. Aqui a máscara vai atuar só no fio. Então, a máscara é muito boa, que contém óleo de coco. Ela é uma manteiga, tá, gente? Ela traz o fortalecimento do fio através de proteínas vegetais, mas não vem com queratina e vem com óleo de coco. Então, é a máscara que entrega muita sedosidade, maciez. Então, assim, muita coisa boa pra quem tem o cabelo progressivado, né? Quem tem o cabelo progressivado, apesar do verniz ali da progressiva, precisa realmente assim de um óleozinho para poder trazer maleabilidade, maciez também pro fio. Então essa máscara aqui vai ser ideal para você. E em primeiro lugar, eu deixei aqui uma das máscaras da minha vida, gente. Ela é incrível, maravilhosa. Eu considero assim que ela é uma máscara que representa também um pouco da etapa de reconstrução, mas não aquela reconstrução de deixar o cabelo duro, apesar de que muita gente já sentiu muito enrijecimento com ela, né? Mas assim, a pessoa que sentiu enrijecimento com ela provavelmente colocou muito produto, provavelmente é uma pessoa que não está acostumada a lidar com produtos profissionais, ou seja, aqueles produtos que você coloca no cabelo, o cabelo já absorve. Então a pessoa acaba colocando muito, muito, muito produto e fica procurando aquele enluvamento gostoso de escala, sabe? Então pode ser que seja por isso, né? Mas ela é uma máscara maravilhosa, fortalecedora, bem baseada lá no extrato de Edelweiss. Vocês já sabem qual é, né? É a Gênesis da Kerastase. Uma máscara fantástica, incrível. Tudo de bom tem nesse produto aqui. Ela é muito maravilhosa, gente. Muito. Eu paguei R$300 nessa máscara aqui lá no lançamento. Porque eu lembro que vocês, lá no comecinho, quando nós já ficava me aperreando, Milena, testa a Gênesis. Mas assim, foi o melhor investimento, é um dos melhores Kerastase. Na minha opinião, acho que é a melhor atualmente pro meu cabelo, é a Gênesis. Então, pras minhas clientes, né, minhas clientes de massagem, tá, que eu falo, eu sempre recomendo a Gênesis pra quem tem um cabelo progressivado, sempre. Ah, mas eu não gosto muito de máscara, eu gosto mais de shampoo e condicionador. Shampoo, Gênesis ou Hidra ou Nutri, vai depender se seu cabelo é mais oleoso, cabelo mais seco. E o condicionador também, gente, é perfeito. O condicionador, ele não é aquele produto, nossa, deixa o cabelo derretido. Não, ele é um produto de tratamento, então ele é um produto sério. Ele é uma máscara para cabelos finos, entendeu? Então, se você tem um cabelo muito, muito, muito fininho, um cabelo muito oleoso, vá no condicionador. Se você tem um cabelo, assim, já mais grosso, que aparece, assim, aquele efeito de opacidade, aquele efeito, nossa, eu boto tudo no meu cabelo e ele não brilha, usa a máscara, que a máscara, ela é mais forte, tá? Então, realmente, é um produto sensacional. No caso, assim, toda a linha, né? Só não usei até hoje a ampola, mas shampoo, máscara, condicionador, leave-in é divino. Pra quem tem progressivo e gosta de fazer, use fonte de calor, se joga, porque realmente é uma linha extremamente esplêndida. Eu podia trazer aqui uma pá de produtos para cabelo progressivado, mas eu espero que você tenha entendido essa questão, esse princípio, que o cabelo progressivado precisa muita hidratação para trazer maleabilidade, precisa de nutrição também para também trazer maleabilidade. Reconstrução, não para enrijecer, né? Porque já é um cabelo que tem a tendência a ser mais rígido, mas é da preferência para produtos que tenham proteína do trigo, do arroz, do milho, que vão doar preenchimento, maciez pro fio, tá certo? Então é esse pensamento. Então, baseado nisso, acho que você já consegue ter ideia aí de vários outros produtos, ou que você tem em casa, ou que você já viu no Beleza na Web, na Ela Usa.
Então, aproveitando para dizer aqui que tem praticamente todos esses tratamentos aqui, tem a Ela Usa, tá? Então, Ela Usa, nossa loja parceira, com o cupom MilenaDominique10, que te dá mais 10% de desconto. Então, pronto, gente, foi esse aqui o vídeo de hoje. Se você tem outras indicações aí de produtos que você do cabelo progressivado usa, que você gosta, você ama, você vê que faz assim, diferença na vida, deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber. E se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo, se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, muito obrigada por assistir, super bem. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!